Jesus de Nazaré. Amém? E o povo de Deus aplaude Jesus de Nazaré. Toda honra, toda glória, toda honra, toda glória a Jesus de Nazaré. Aleluia, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor eternamente, amém? Aleluia, glória a Deus. Quem está cansado aí? Queria convidar a igreja do Senhor nessa tarde, início de noite, a ficar de pé. Vamos celebrar o nome do Senhor com alegria. Ele é a alegria, Ele é o amor, Ele é a paz, Ele é o único que liberta das drogas. E nessa noite nós estamos aqui para exaltar e agradecer o nome do Senhor Jesus. Amém? Aleluia, alegre o teu coração nessa hora, vamos louvar a Ele, porque a glória e a honra dEle, amém? Diga a igreja do Senhor, coloca de pé. Vai, vai.
Glória a Deus. Aleluia. Deus é maravilhoso, amém? Aleluia. Quantos estão sedentos aqui pelo Senhor nessa noite? Diga amém. Quantos estão sedentos aqui nessa noite pelo Senhor? Diga amém. Aleluia, Deus. Nós estamos sedentos por Ti, Pai. Tu és poderoso, Tu és santo, não há outro Deus além de Ti, Deus. Glorificamos o Teu santo nome, Pai. Meus amados, nesse momento, eu queria que você fechasse os seus olhos nessa hora. Mais uma vez vamos estar louvando ao Senhor, agradecendo Ele e engrandecendo Ele, dizendo que nosso Deus é poderoso, que não existe outro Deus tão poderoso quanto Ele. Não existe outro Deus além dele. Aleluia, Deus. Poderoso Deus,
seja o louvor. Ele muda a tua história. E você olha para a sua vida do passado e diz: nossa, quem era eu? Quem era eu e quem sou eu hoje? Tudo isso pela graça do Senhor.
igreja. Poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Poderoso Lança a mão de palma para Jesus aí nessa noite. Amém. Só eleição também? Glória a Deus, aleluia! Vamos continuar louvando com o pagode para o Senhor Jesus, adorando ao Rei que está aqui neste lugar, amém? Amém! Glória a Deus! Nós estamos aqui com o vídeo de lanche para abençoar o Ministério Abdel, que está organizando essa caminhada. Então, se você puder abençoar, vá lá. Nós temos lanches bem baratinhos, R$2, R$2,50, R$3. E abençoe essa obra do Senhor, né? Um chamado muito difícil, muito árduo. Muitos que estão aqui sabem disso. Então, nós estamos aqui para abençoar a sua vida e sermos abençoados por você. Glória a Deus. Então, vamos abrir o nosso coração nesta noite para receber muito mais do que Deus tem para cada um de nós, para cada um de vocês. Glória a Deus. Vamos continuar louvando ao Senhor. Glória a Deus, aleluia, aleluia, glória a Deus. Essa música é praticamente a música tema da caminhada, porque ela diz aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia seguir a morte, mas Jesus mudou a minha sorte, sou um milagre e estou aqui. E é desse milagre, é desse poder que Deus tem de transformar as vidas das pessoas. Aquele que antes era traficante, hoje era pastor. Aquele que antes era viciado e hoje é missionário. É desse Deus que transforma que nós estamos pregando aqui nessa noite. Então eu não sei como é que você está, você que está passando, a igreja aqui sentada, mas eu queria te dizer que Jesus Cristo é a solução, Jesus Cristo é a salvação. Ele é que cura, Ele é que liberta. Ele é quem faz a obra completa. Vamos continuar louvando ao Senhor. As melhores pizzas são os sanduíches da Zona Norte. Nunca houve luz que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol e a esperança. E não há problema que possa impedir as mãos de Jesus para me ajudar. Pra te dar a vida, esse rio que emana lá da cruz, ao lado de Jesus. Haverá milagre dentro de mim, me descendo um rio, pra te dar a vida, esse rio que emana lá da cruz, ao lado de Jesus.
uma salva de palmas ao Senhor Jesus. Dá glória a Deus aí. Glória a Deus, irmão. Aleluia. Aleluia. Vamos continuar louvando o nosso Deus. E eu queria chamar nesse momento o irmão Leandro. A gente está fazendo um pagode